não é uma opção para o cristão orar, é uma ordem de Deus que deve ser cumprida. Portanto, qualquer um que afirma ser um cristão verdadeiro e não tem a prática da oração, não busca o Senhor, não tem prazer de estar na sua presença, isso é uma forte evidência de que de fato nunca foi alcançado pela graça, que não conhece o Evangelho verdadeiramente. Nós glorificamos a Deus na medida em que nós oramos. Outro aspecto importante é que a prática da oração demonstra nossa dependência em Deus. Ao reconhecermos a nossa incapacidade de obedecer a Deus por nossa própria força e também de realizar a obra de levar o Evangelho aos perdidos, nós devemos orar. É o Espírito Santo que nos conduza na oração, pois nós não sabemos orar como convém. Romanos 8, 27, 26 e 27. Dependemos totalmente do Senhor. E por isso a oração combate o nosso orgulho de confiar em nossa própria força e inteligência. A oração é o exercício da santificação. É a palavra de Deus que nos santifica, conforme Jesus, ao orar, disse ao Pai: santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade, João 17:17. Contudo, a oração é o exercício dessa santificação. A Bíblia santifica e nós exercitamos a santificação por meio da oração. Deus fala conosco por meio da sua palavra, ordenando, instruindo como devemos viver, como diz em 2 Timóteo 3:16 e 17, e nós respondemos com a oração, que concordamos com tudo o que ouvimos da parte dele e pedimos forças para praticar o que nos foi ordenado. Através da leitura e meditação da palavra e oração, praticamos um diálogo com o Senhor. Ele fala e nós respondemos por meio da oração. Imagine alguém importante falando e você, ao invés de prestar atenção, ficar distraído, olhando para outra direção, mexendo no WhatsApp, e não prestar atenção ao que foi dito por essa pessoa, e por isso não responder ao que foi colocado por essa autoridade. Seria o mesmo, em proporções infinitamente menores, que Deus falar conosco, que é a autoridade máxima de todo o universo, por meio da Escritura, e não prestamos atenção ao que ele nos diz por meio da palavra, e consequentemente nós não oramos em resposta ao que nos foi dito. Então, resumidamente, esse ponto quer dizer que a oração, ela tem que estar de acordo com a palavra de Deus. Só ora corretamente quem medita na palavra, quem entende e busca conhecer a palavra de Deus. Se você olhar as orações dos crentes do Antigo Testamento, como Esdras, como Neemias e outro, Daniel, você vai observar que a oração deles eram orações que citavam as Escrituras, citavam as promessas e também as exortações de Deus para o seu povo. Por que eles faziam isso? Porque eles conheciam e meditavam na palavra e oravam em resposta àquilo que Deus falava a eles por meio das Escrituras. Aprendemos que a oração, ela é fundamental para a nossa vida cristã. Nos negar a praticar essa ordem do Senhor é incoerente com uma vida piedosa. Às vezes Deus nos permite passar por aflições para termos uma vida de oração. Os crentes do passado diziam que a aflição tem o propósito de nos humilhar, Deuteronômio 8:2. Também tem o propósito de nos ensinar o que é pecado, Sofonias 1:12. E para nos levar até o Senhor, Oséias 5:15. Que você, meu irmão, não tenha que passar pela aflição para aprender o valor e importância da oração na sua vida. Que cada momento do dia você possa enxergar a necessidade de intercessão. A sua vida deve ser guiada pela palavra e motivada a buscar a presença do Senhor como a corça suspira pelas águas, Salmo 42:1. Na medida que a sua vida de oração for desenvolvida, seu coração será moldado pelo Evangelho de Cristo. Desejamos que eu e você sejamos cada dia mais revitalizados no Senhor por meio da prática da oração, por meio da meditação da palavra. Mas para isso acontecer, é preciso que cada um de nós assuma a responsabilidade de orar e entenda a importância da oração em nossa vida.
que você diga hoje, a começar em mim, quebra corações. Amém.